Olha, a caixa preta do jato que levava o ex-governador Eduardo Campos já foi periciada por técnicos do Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos em Brasília. Ainda não há prazo, um prazo determinado para a conclusão dessa análise. Ó, para ajudar nas investigações, uma nova tecnologia usada no local do avião vai ser usada no local onde o avião caiu. Vamos ver. O aparelho ultramoderno faz uma varredura completa de todo o cenário. São mais de 500 mil pontos por segundo transformados em imagem. Desta maneira, a perícia terá em três dimensões toda a área preservada para investigar o acidente nos próximos meses. Em 2007, na tragédia com o Airbus da TAN em São Paulo, essa tecnologia também foi usada. Homens do Corpo de Bombeiros, do Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos e a Polícia Federal ainda trabalham no local foram encontrados objetos pessoais pequenos pulseiras fivelas cintos documentos que possam ajudar ali a perícia na, em desvendar a, a, as partes dos corpos que estavam ali juntos com essas peças de acordo com testemunhas uma das turbinas da aeronave já estava em chamas antes da queda a aeronave voava cada vez mais baixo e pouco antes de cair tentou ganhar altitude novamente ele passou a poucos metros da minha casa o barulho foi muito forte, a sensação que deu é que ele ia arrancar o telhado e ia levar embora. Para especialista, não foi apenas um fator que determinou o acidente. Não há razão para que possa se atribuir, olha, o aeroporto era inseguro, não, o avião era inseguro, não, os pilotos eram... não. Tudo em condições normais, algo aconteceu que nós não sabemos, tesouro de vento é uma possibilidade, ingestão de pássaro é outra, mas enfim, nós estamos especulando essencialmente.